Dos ataques que definiram essa eleição. Sou eu aqui. Eu não vou falar aqui do crime eleitoral cometido pelo governador de São Paulo. Hoje, disso a justiça colhe. Eu não vou fazer aqui um discurso de perdedor. É vencedor, Paulo! Porque a gente perdeu uma eleição. Mas nessa campanha, a gente recuperou a dignidade da esquerda brasileira. A gente mostrou que é possível fazer política de outro jeito, olho no olho, debatendo com o povo de peito aberto, nas praças, nas ruas,